Tá, então se eu não falar dupla grenal contra do interior, nunca, é sempre justo. Nunca se puxa para os clubes da capital. É só eu que falo isso. Talvez seja eu que tenha coragem de dizer. Todo mundo pensa isso. Todos pensam isso. Só que os caras são cagão e não dizem. Todo mundo sabe disso. Mas eu posso dizer, qual é o problema? Não devo nada para ninguém? Eu não devo nada para ninguém. Eu não preciso puxar saco de Grêmio Inter para ter emprego. Eu tô há 40 anos de empregado. Agora o árbitro, talvez ele precise direcionar um pouquinho para cá, um pouquinho para lá, pensando no futuro da carreira dele. Que deve ser horrível isso. Mas é uma escolha. Mas quando é que nós vamos ter um ato que tenha que não seja cagão, que apite é para os dois lados, normal, pênalti aqui, pênalti lá. Mas não, não pode ter um pouquinho de personalidade? Não vai, não vai, acabar com o Inter se marcar um pênalti contra o Inter? Não vai acabar com o Inter se expulsar um jogador do Inter? Pô, cara, é da vontade de ó, sair daqui e não falar sobre futebol. O que nós vimos aqui é uma página horrível da arbitragem do futebol gaúcho. O que a gente viu aqui é aquilo assim ó. existe uma cartilha esse árbitro pode pegar o nome dele ele vai se dar bem ele vai ser um grande árbitro aqui do futebol gaúcho que ele segue uma cartilha entre um time da capital o time do interior protege puxa o time da capital pode ele vai ele vai bem ele vai apitar tudo que é jogo ele vai apitar jogo importante ele vai ter uma carreira sensacional porque isso ajuda eu estou indignado Tá? talvez seja o meu último campeonato gaúcho, eu, eu não aguento mais essa, essa porra da injustiça, cara. A gente sempre fica imaginando que vai vir uma nova geração de árbitro, vai vir uns caras com pulso, com, sabe, com personalidade. Pô, apita, velho, apita.